Vejamos. Conheço um lugar que pode ter tesouros úteis. É bem aqui. Se interessa, meu convite? Por ali. Vamos entrar naquele lugar? Sim. Você acha que tem alguma coisa lá dentro para quebrar o gelo e alcançar a ponta do cinzel? Não. Vou continuar pensando. Agora que eu percebi que eu tava mutado, guys. Aqui vai rolar uma batalha. Não baixa a guarda. Tudo certo. Caralho. Armadura resistente. Pode ir lá. Pronto. Acabou. Miller, você conhecia esse lugar antes? Sim, uma vez tive uma missão diplomática aqui, tentando mediar a paz entre Asgard e Vanaheim. Aquela guerra, tantas vidas perdidas. Eu só não sabia que Thor já tinha começado uma matança de gigantes. O que os gigantes tinham a ver com a guerra entre deuses? Nada, rapaz. Por isso é trágico. Eles não se envolveram naquela loucura, mas a paranoia de Odin só é superada pela sede de sangue de Thor. Aí Odin paranoico, Thor maluco. Era pra dar merda, né? Melhor combinação. Outro cristal. E agora? A gente tem que dar um jeito de jogar pra cá, né? Dá licença, irmão. Qual foi? Ah, foi a maior parte. Bom, não é um
plano discreto. Agora temos que soltar a outra alça. Nós temos? Por que vamos subir se o que a gente quando eu digo nós, eu quero dizer Pense. Você. Bom, a ponta do cinzel tá coberta por camadas grossas de gelo. Não dá pra derreter. Correto. E não tem nenhum cristal explosivo por aqui pra eu atirar. Então não é uma opção. Correto. Só resta destruir o gelo. Mas a gente precisa de alguma coisa absurdamente pesada. Ah, entendi. Ótimo. Por isso que Thor é burro. Como direcionar o martelo para cair perto da ponta do cinzel? Não há como. Vamos soltar, levar para baixo e pensamos no resto depois. Então o seu plano depende muito de sorte. Fique à vontade para sugerir outro. Depois dessa eu amarrava o meu burro, ficava bem quietinho. O foda é se ele sugere o outro bem melhor. Aí triste. Segure firme. Ah, esse plano parece mal pensado. Silêncio, cabeça. Pule! Não deu certo. Caiu só um pouco. Não deu certo ainda.